Olha, desceu, desceu. Este mapa é tão fixe. Ainda há o DSO 1946. Nem, há para aí 5 anos ou 6, não é, Mika? Quando a gente tinha o servidor. Lembras-te? Esse mapa também é fixe, meu. Eu acho que faz parte num dos nossos packs, não faz? Eu acho sim. Epá, o mapa é muito fixe. É mais pequenininho que este. Mas tem grande. Epá, dá para fazer grandes batalhas, meu. Tem que procurar. Isto não está nos packs. Sim, é. Isto está tudo nos packs. Atenção, eu não vou pôr nada que não seja dos packs. Tudo que. O que entrar agora em rotação e estar disponível no Call Vault vai ser tudo a partir do nosso pack. Nada de fora. Portanto, a malta vai dizer: ei, pá, este mapa, eu não tenho este mapa, é porque não tenho os packs. Voltou, voltei, voltei. Até assustou-se e depois mata-me. Bom tiro. Pá, desculpa em estar a estragarmos o jogo, estava a falar por causa das notas. Olha, afinal não sou o único que está descontente com a minha nota, a economia. Desculpa. Não sou o único que está descontente com a minha nota, a economia. Está toda a gente a reclamar com a professora da economia. O professor literalmente manteve as notas, estava um período passado. Vamos lá, equipa. Equipa! Vamos, equipa! Vamos limpar estes gajos! Olha, tenho que começar a jogar mais vezes sem falar, meu. Está a resultar. Sem ouvir. É verdade. Eu, por exemplo, acho que parar que eu estou calado. Boa. Tu também estás estudando a rifle do. Dos Axis, Ricardo? Ai, Zeca, tu estás sempre com essa conversa toda. Isso é tão chato, não sabias? Não, tem nada a ver, não tem nada a ver, como eu tenho uma conversa, mas disso, estou a perguntar, só isso. Quando estou tipo, estou a reparar que estou a matar mais com um tiro só isso. Não estou a dar redes, só estou a perguntar. Não há nada de diferente, está tudo direito. Nenhuma arma foi alterada. Ok. Não, só estou a perguntar mesmo, é que eu estou tranquilo. O jogo estava distraído, meu, já ia levar com uma metralha. Foda-se, caralho, pô, gajo. É tem no meio da fonda, tem máscara posta. Olha, está ali alguém. Eu vi uma bala. Olha, está ali. Baixa-te. Ah, cabrão. Pensar que ele mandou para dentro da casa. Não é pensar que ele mandou para dentro da casa. Já me aconteceu isso. Fugi para o lado onde a granada vai. Pois. Ele ia mandar para dentro, falhou! Ah, ok, está justo. Eu não ouço assim como Desculpa, mano, está explicado. Desculpa, não consigo ouvir como vocês a falar. I'm sorry. Já, yeah, tens razão. A culpa é minha. Mas também era para ganhar, não é? Eu queria. Claro. Se foda. Epa! Pô. Já voltaste num espaço muito aberto, já sabes que limpo. Eis! O Double estava muito exposto. Tadinho! Mesmo assim, isso é igual. É um pós. E vocês, como é que. Se fala assim do Double? É, não. Está tudo bem. Para um de cada vez, pode ser? Olha. Dá lá os já tem uma metralha? Eu deixei mesmo, estava-te a ver. Pois estavas. Olha o Vieira ali no hotel. Olha lá, mãe. Que sorte, meu! Cabrão, deixou-me a 8. Estava a clicar no F para dizer não queria. Outra vez antes, fogo. Já vomito antes. Anos ardeia. E quem o que apanhou a granada? Ficou a 8. Ó, da bola não! Foi o Mika! O Mika ficou a soro da minha granada! Até o Vieira! Ficaste a soro da minha granada! E eu também fiquei a soro! Epá, dá-me isto! Foda-se, caralho, levar com duas no cu deve doer! Foda-se! Quem. Da maneira que tu disseste! Parece que estamos a ver um programa! Double A não. Volta! O que vale é que temos. Volta!
O Cobal é que temos... Ele ficou com o gato para logo para trás. O Cobal é que temos um analgésico no jogo. Não, agora o analgésico, olha, é outro. Tá bom. E com um double anal, com o que é isso? Cuidado com a autobilheira 69. A nossa estrela porno. Uma equipa. Summer of 69. Oh yeah! Estás a falar da nossa Kianga? Ele deve estar lá a ouvir isto que tu dizes, aqueles filhos da puta! Ah, então e o nosso Vitor? E o Simões vem sempre mais tarde? Pois bem, agora. Porque ele tem a vida dele. Fogo, esta equipa é dos anéis. Oh filho, triple anal. Triple anal. Está bem, vou mudar o nick. Pronto. Não metas 4, é? Não, tu metes single pussies. Triple anal. I killed a triple. Ah, do outro lado. Vambora, vambora. Só quem é o single anal? Esse é para... Oh meu Deus. É aquele que redime só clássico. É mais justo. Agora vou ter que pôr o quadro pelo foda. Metes half. Ui, cá fui. Metes metade, mano. Já muda. Olha! Foda-se! Ai, que susto! Que assustei-me, meu! Que susto! Ui, estava a fazer mira e só vi as coisas. Estás a ver o que eu estava a fazer mira e vi. A parte da pele, isto do teu boneco! Muito bom! Olha lá! Isto ao single, double, triple, e onde é que tem aquele lubrificante? Quem é o que é? O lubrificante. Sou eu. Pronto. Lubrificante do caralho! É a seco, ídolos fuderam! Com areias e tudo! Não, mete assim. No máximo uma escarradela na cabecinha só. Susto meu! Foda-se! Ah não! O double anal só fome! Meca! Ah, eu já não sei quem é que me mata! Ai, ganha de tiro! Roubem janais em todo lado! É o busto! Olha! Olha o busto! Já não sabes quem foi o primeiro, não é? Opa. Ai, caralho. Como é que se chamam aqueles objetos? Caralho. Era aí. Está fundo. É, não. Era aí. Falta o plug. Falta o plug. É o plug, é o plug. É o plug. É o conector. Exatamente. Não dá, ainda não, não dá. Já gostei de fazer um print screen de Knicks. Eu estou a gravar isto. Butt plug. Acho que pode não. Butt plug. Tem que dar, ó, Jarco. Eu não sei se dá para ir para isso, nunca tentei. Mas eu acho que. Foda-se, tu nunca foste para cima do muro aqui. Ah, é do muro? Sim, mas eu bloqueei isso, não vês aí o grátis. Isso é para animais como tu não saem da jaula. Ops! Morreu ali. Desculpa, foi o custo. Deep. Once more. Deep. Deeper. Está a ficar boa dentro do gráfico.
culpa é de João, mano. Isso é sempre aquela influência de merda, né? É da boa. Olha, daqui a pouco é nomes de cagalhões. Mar da molhada, viajeia. Não, já temos aí um. Então. O Mika. Sei que é morto. Ele ama-me. Ele ama-me não, ele mama-me. Quem está a matar tudo? É um bandido, basta. Fogo, onde é que ele anda à procura dos bandidos todos, os anéis todos aí. Os anéis, os ele anda à procura. Anda à procura de um pulo. Os elfos. É só oh, Zeca. Campa. Tira a bomba que eu tenho que pôr. Ah, queres que ele está a nos ouvir? Não, na bomba não. Ele tem que passar para a bomba. Ok. Ou passar para a bomba ou foder-te a boca. Pronto, ou isso. Ele tem duas. Que sorte, meu Deus! Que sorte! Olha, juro-te, eu podia logo ter morto. Que porta é matar? Mas também se ele tentasse passar para a bomba, não passava. Outra vez? Ai. Jesus, mas... Epá. Meu? Quem é meu? Quem é que anda de metralha? Milf is speaking deep anal. Tá lá em cima. Plug anal is speaking milf. Pipoca. Pipoca! Falei pipoca, vou falecer. Ai que maca foi. Não há piedade, não há piedade neste mundo. Se tu vês que fogo. Quem é que fogo? Que é mil. É sério, foda-se lá o corpo. Lobos ouvidos, não é preciso. Mika was rifled by cuspo. E Painel was rifled by cuspo. Quem é o Mika? Mika, Mika. Porquê que sou o double kill é que tem um nick normal? Até já na equipa deles já estão prendidos aos anéis. Oh, que caralho. Infelizmente. Fica bem. Double anal sniper by milk. Ai. Milk. Tripa do single anal grenade. Boa. Puta. Mika was clubbed by gusto. What the fuck? Plug anal, once more. Ih, já meteu a bomba. Boa noite. Boas. Boas das noites. Grenade, take cover. Grenade, take cover. Tira o bandido. Coitado, foi bombardeado, meu Deus. Então... Não acredito nisto! Troaria! Não vou comentar! Olha, falhei! Bem, não apanhaste a minha! Não disparei, meu! Isso às vezes também me acontece! Disparar! Ixi! Até porque estamos com delay, ó! É que é mesmo. Ok. Eita, louco. Ai, agora não fui perdido.
Mica, larga a tapa. Alguém já ganhou? Ei! Tu no meio a desviar para cima do Matrix e o gajo te mata de outra equipe em pouco. Proveste isto, ele vai-te lá deixar. Aprendam que eu não duro sempre. Foi o melhor momento da minha vida. Gravaste? Jura? Opa, porra, meu. Ainda bem que eu e o Mick ainda fazemos telepatia ao fim destes anos todos. Hã? Ainda bem que eu e tu ainda fazemos telepatia ao fim destes anos todos. Mesmo. Só para nada. Nix. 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 Oi. Já vais para cima. Eu nem o vi. Não o viste? Open your eyes. Bid. Foda-se outra vez. Já. Era aqui. Via Norte? Via Norte. Gang bang. Ei! Foi muita coisa, foi tiro. Já viu-se que feito por se enganar. Olha, o Bandit Buster foi perfurado por um single anal. Olha, mas só foi por uma vez. Olha, bom. Olha lá, toca do cover. Já vamos os dois. Olha o gajo aqui no vidro. Ah. Oi, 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 pô, dança assim! É mica, pronto. Ai, cabrão, grande tiro. Cabrão sem ofender. Tá aí, tá aí, tá aí. Explicar essa de cabrão sem ofender. Não, porque não era para ofender. Eu não o conheço. É uma expressão. Não, eu não o conheço. Estou a dizer isso sem dúvida. Eu sei, eu sei. Estou a gozar com o sangue. É como nós aqui no norte. Amiga, como é que é? Ah, filha da puta. Estás a filha da puta. Não é com intenção de ofender. Tipo, para. O Heather. O Heather está aí. Discord. Ai. Olha, Raider, desculpa já, agora última vez eu deito. What the f***? Disse onde é que tu estavas, eu pensava que era estrangeiro. Estrangeiro. Estou a ser de coração. Disse mesmo sem querer, pois é que reparei que ficar com o jardim. Olha, olha. Esta bala é para ti, ó. É? Toma lá. Ai, falhei. Ah, pois. Com cuspa em jeito, na praga registrei. Estamos aí o cu. Vê lá se não foi o VR. Sorry. Pois pensei que ele estava a cagar. Não era para mim, não era para ele, era para mim, que eu estava a mirar em ti. Cara. Olha que filho meu! Ah, Mika! Te dar um baixo? Queria te ensinar a estar calado? Já me dei o cu! Desculpa. Eles mais uma e acabam o mapa. Sim.
Ah, vai sair depois. Graças a Deus não, graças à rot... Graças ao score, bandido. Plugger não. Mica agora fregando. Compreendi o efeito de um bug. O que é que... Pá, está ali um bug fodido que o Mica se põe sempre e é impossível matar-me. Eu matei-o, mas eu não o vi. Eu disparei, tipo, este. Tentando sempre a experimentar os pontos todos ali para disparar. E acertei este. E ah, tipo, porque estava-me a irritar, porque eu estava a perceber onde é que tinha que te acertar ali. Ya. Yeah. É que é fodido, porque eu também não te vejo, sabes? A sério? Ya, yeah, eu também não te vejo. Quando me matar. É o bug da esquerda, não é o Mica? Sim, sim, e ela está a fazer a esquerda e eu também. Pois. Sabes? Mas onde é que o cuspo estava, pá? Mal. Aí eu faço o meu corpo. Boa! Aí, meteram lá. Olha lá! Onde é que o garfador? Ei, mais um shot! Só mais um! Eita! Bem. Com cuspo em jeito! Isto com nada com cuspidela na resolução no final! Afinal, eu tinha razão, era mesmo com uma cuspidela na cabecinha, não é?